guarda lateral, guarda recolhida e guarda frontal. Do outro lado, guarda lateral, guarda recolhida e guarda frontal. Vertical, como se o adversário tivesse meia arma e a gente pumba na mão dele, tá? Circular e reversa a perna e vai e vertical a cabeça, tá? Devagar. Ataque vertical, volta à guarda, tá? Circular e reversa a perna, volta aqui à guarda e finaliza com o ataque. E reversa a cara, circular ao joelho, controla na cintura, vem aqui ao ombro, vertical e apanha. Um, dois, vertical e apanha. Para fora, circular ao joelho, controla na cintura, vem ao ombro, vertical, vem ao ombro e apanha. Mais uma, um, dois, um e dois. Fazer estocada à frente, unindo assim as duas pontas dos bastões e ataque como se fosse um ângulo, tá? Ali ataque circular. E depois vamos fazer reverso e vertical, tá? E voltar à guarda 3. Olhem ali, ó. 1, tá, ataque. Agora como se fosse um ângulo. 2, reverso, vem aqui ao ombro, vertical, agarra e passa para a frente. Olhem ali. Estocada, tá? Ataque circular, tá? Reverso, vem ao ombro, vertical, agarra e é só passar para a frente. Tá? Vamos lá, estocada, ataque como se fosse o ombro, reverso, vem aqui ao ombro, vertical, agarra e passa à frente. Mas eu quero pegar. Três para fora, vem aqui ao ombro. Quatro ataque vertical, apanha. E passa à frente. Vertical, puxa por baixo. Puxa por baixo.
à guarda lateral, vertical, apanhou. Reverso, vem ali à guarda, vertical, apanhou. Faça logo um lado e do outro, tá? Bamba! Puxa, rola à frente, lado de baixo, volta à frente. Vertical.